Deus é caridade. Quem permanece na caridade, permanece em Deus e Deus nele. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Acolhemos toda a Assembleia aqui reunida e a você que abre as portas de sua casa para entrarmos através dos meios de comunicação, em especial hoje, TV Paraná. Rezemos a oração dedicada a Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Nossa Senhora Aparecida, Mãe de Deus e nossa, protegei a Igreja, o Papa, os bispos, os sacerdotes e todo o povo fiel. Acolhei sob vosso manto protetor os religiosos, as religiosas, as famílias, as crianças, os jovens e seus educadores. Saúde dos enfermos e consoladora dos aflitos. Sede conforto dos que sofrem no corpo e na alma. Sede luz dos que procuram Cristo, Redentor dos homens. A todos os homens, mostrai que sois a mãe de nossa confiança. Rainha da paz e espelho da justiça, alcançai para o mundo a paz. Fazei que o Brasil tenha paz duradoura e que os homens convivam sempre como irmãos, como filhos de Deus. Nossa Senhora Aparecida, abençoai este vosso santuário e os que nele trabalham. Abençoai este povo que aqui ora e canta. Abençoai a nossa cidade e o nosso Brasil. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, aclamamos a vós. Lá no céu, rogai a Deus por nós. Fazei tudo o que Ele vos disser. Celebramos hoje o sinal de solidariedade, de alegria e esperança. Esta é a mensagem de Jesus transmitida a nós, através do milagre das bodas de Caná. Também hoje, nossa paróquia se encontra em festa. Estamos recebendo a visita do Superior Provincial dos Padres e Irmãos Palotinos, província São Paulo Apóstolo, Padre José Lino, e do nosso administrador diocesano, Padre José João Osório, que muito nos honra com a sua presença e que vem até nós para dar posse ao Padre Josafá Souza da Cruz. Com fé e devoção, participemos dessa Santa Missa cantando. Hoje é... Povo sacerdotal, povo de Deus, canta ao teu Senhor. Nós te cantamos, ó Filho bem-amado do Pai. Nós te louvamos, ciência eterna e Verbo de Deus. Ó Filho da Virgem Maria,
ó Messias enviado aos pobres. Nós te louvamos, ó nosso Rei de coração manso e humilde. Povo de reis, Assembleia Santa, povo sacerdotal, povo de Deus, canta ao teu Senhor. Nós te cantamos, ó videira que das vidas aos ramos. Nós te louvamos, estrada da vida, Padre Josafá, apresentamos a você as pastorais existentes em nossa comunidade. Então, irei neste momento proferir a leitura dos nomes de nossas pastorais. Diaconia Nossa Senhora Aparecida, São Vicente Palote, São Mateus, Rainha dos Apóstolos. Temos também a Diaconia São Sebastião, São Felipe, São Paulo, São Lucas, São Pedro, São Marcos, São Tiago, São Vicente de Paula, São João Evangelista. Os serviços, então, de nossa comunidade: catequese, ministros da Eucaristia, missionários permanentes, equipe de liturgia, equipe de canto, pastoral dos coroinhas, oficina de oração, promoção humana, vicentinos, a secretaria, pastoral da criança, estudo bíblico, fundação Papa João 23, pastoral da acolhida, encontro de noivos, pastoral familiar, pastoral das vocações, pastoral da saúde, pastoral da economia e finanças, pastoral do dízimo, pastoral da sobriedade, pastoral da terceira idade, pastoral da esperança, pastoral do menor, pastoral do adolescente, pastoral da comunicação, Casa da Acolhida, Apostolado da Oração, Projeto Santuário de Vida, Movimento Familiar Cristão, Movimento Jovem Cristão, Adoradores João Paulo II, Legião de Maria, Cursílio, RCC, Grupo de Jovens Unidos em Cristo, Plantão de Oração, Grupo Santa Mônica, Missionárias da Mãe Rainha, Apóstolas de Maria, Catequese de Adulto, a Equipe de Decoração e Pastoral do Batismo. Essas são os nossos movimentos e pastorais aqui no nosso Santuário Nossa Senhora Aparecida. Então, neste momento, nosso administrador diocesano, Padre João Osório, irá proferir a apresentação de todos os padres que aqui se encontram. Eu vou passar o microfone, cada um dos padres presentes dirão seu nome, de onde estão vindo. Padre Giovanni, paróquia São Sebastião, Camacã, Bahia. Padre Alexandre, paróquia Nossa Senhora Aparecida de Mandaguari.
Padre Cristiano, paróquia Santo Antônio, Cambé. Padre Joselino, província São Paulo Apóstolo, São Paulo. Padre Paulo Sérgio, vigário paroquial aqui do Santuário Nossa Senhora Aparecida. Padre Tiago, paróquia Santo Antônio, Rancharia. Padre Ednilson, paróquia Santa Terezinha, Codó, Maranhão. Irmão Fernando, paróquia Santo Antônio de Cambé. Agora eu peço ao padre Joselino, provincial dos padres palotinos, para que apresente aqui para nós o novo pároco, o padre Josafá. Reverendíssimo padre João, muito obrigado pela acolhida e muito obrigado inicialmente pela sua presença. É uma alegria estar aqui com vocês novamente. Antes de proceder à apresentação de padre Josafá, por gentileza, o povo de Rancharia fique de pé. Será que ficou alguém na cidade, gente? Uma salva de palmas para a comunidade Santo Antônio de Rancharia. Eu pedi para que essa grande e bela comunidade ficasse de pé, primeiro para me reconciliar com eles, porque eles estão querendo me bater. Segundo, para dizer para vocês que padre Josafá dispensa apresentações. Padre Josafá, a gente conhece comendo o pão de cada dia com ele, partilhando, servindo a Igreja de Deus com ele. Padre João, o Santuário Nossa Senhora Aparecida está recebendo um homem com profundo amor à Igreja, um homem que caminha em comunhão com as normas e com os passos da própria diocese. Então, esta diocese de Apucarana recebe verdadeiramente um pastor. Um pastor lapidado por Deus e lapidado pelo povo de Deus, especialmente pelo povo de Rancharia. Paróquia Santuário Nossa Senhora Aparecida de Cambé e aqueles que nos acompanham pelos meios de comunicação social, pela web rádio e pela web TV, que esta cidade que cresceu em torno desta casa santa, desta casa da mãe, possa beber daquilo de que este novo pastor vem para assumir esta casa central no coração desta cidade, e quiçá possa ele também ocupar um lugar central no coração deste povo. A província São Paulo Apóstolo, os padres e os irmãos palotinos presenteiam o Santuário Nossa Senhora Aparecida com o dom da vida e do serviço do padre Josafá. Seja bem-vindo, irmão. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Vamos ler agora então o decreto de nomeação do padre Josafá como pároco desta comunidade paroquial. Portaria de nomeação, pároco. Achando-se vaga o cargo de pároco da paróquia Nossa Senhora Aparecida de Arapongas, Paraná, inscrita no CNPJ, Ministério da Fazenda, sob número 75.283.564/0016-64, cita na Rua Drongo, número 1195, havemos por bem nomear, como pela nossa presente portaria nomeamos para o referido cargo, conforme cânone 532, o reverendíssimo padre Josafá Souza da Cruz, Sociedade do Apostolado Católico, que deverá tomar posse em dia de domingo ou festa de preceito. Terá por nomeação ensinar o Evangelho, administrar os sacramentos e reger o povo de Deus como bom pastor. Exortamos encarecidamente os fiéis desta paróquia que recebam o reverendíssimo nomeado com o espírito de alegria e de verdadeira obediência,
zelando leal e fiscalmente em todas as atividades pastorais da paróquia. Esta portaria será publicada à estação da missa paroquial no dia da posse, a fim de que chegue ao conhecimento de todos e também integralmente transcrita no livro tombo da paróquia. No verso desta, igualmente, será lavrado o competente termo de posse, cuja transcrição também se fará no livro tombo da paróquia. Dada e passada na sede do Bispado de Apucarana, Paraná, sob o nosso sinal e selo de nossas armas, ao 5 de janeiro de 2019. Eu, Padre Laércio José de Lara, chanceler do Bispado, a subscrevi. Padre João Osório de Oliveira, administrador diocesano. Conforme determina a disciplina da Igreja, os fiéis chamados a exercer um cargo em nome da Igreja devem emitir profissão de fé, segundo a fórmula aprovada pela Sé Apostólica. É isso que fará o Padre Josafá, antes de iniciar seus trabalhos na nossa comunidade como pároco. Eu, Padre Josafá Souza da Cruz, Sacre, creio firmemente e professo todos e cada uma das verdades contidas no símbolo de fé, a saber. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor, Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai, antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro. Gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, e para nossa salvação, desceu dos céus e se encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sobre Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. E de novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor da vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica. Professo só batismo para a remissão dos pecados, e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Com firme fé também, creio tudo o que na palavra de Deus escrita ou transmitida se contém e que é proposto como divinamente revelado e de fé pela Igreja, quer em solene definição, quer pelo magistério ordinário e universal. Firmemente também acolho e guardo todas e cada uma das afirmações que são propostas definitivamente pela mesma Igreja, a respeito da doutrina sobre a fé e os costumes. Enfim, presto minha adesão como religioso acatamento de vontade e inteligência às doutrinas enunciadas, quer pelo Romano Pontífice, quer pelo Colégio dos Bispos, ao exercer o magistério autêntico, ainda que não sejam proclamadas por ato definitivo. Em nome de toda a comunidade, Padre João Osório, em
entrega o documento de nomeação do nosso pároco e o acolhe com um abraço. Assim como todos os padres e diáconos presentes, em nome de toda a Assembleia. Acolhendo uma grande salva de palmas. Foi entregue então ao padre Josafá o documento que declara e empossa o padre Josafá na função de pároco da paróquia Santuário Nossa Senhora Aparecida e o declaro empossado. Passamos agora nosso pedido de perdão a Deus. Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Todo-Poderoso, nós os louvamos.
pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tende piedade de nós, só vós sois o Santo, só vós o Senhor. Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Na glória de Deus Pai. Amém. Na glória de Deus Pai. Amém. Na glória de Deus Pai. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, que governais o céu e a terra, escutai com bondade as preces do vosso povo e dai ao nosso tempo a vossa paz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro do profeta Isaías. Por amor de Sião não me calarei, por amor de Jerusalém não descansarei, enquanto não surgir nela como um luzeiro a justiça, e não se acender nela como uma tocha a salvação, as nações verão a tua justiça, todos os reis verão a tua glória. Serás chamada como um nome novo que a boca do Senhor há de designar, e serás uma coroa de glória na mão do Senhor, um diadema real nas mãos do teu Deus. Não mais te chamarão abandonada, e tua terra não mais será chamada deserta. Teu nome será minha predileta, e tua terra será a bem casada, pois o Senhor agradou-se de ti, e tua terra será desposada. Assim como o jovem desposa a donzela, assim teus filhos te desposarão. E como a noiva é a alegria do noivo, assim também tu és a alegria do teu Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Seus prodígios.
santidade. Terra inteira estremecei diante dele. Publicai entre as nações, reino, Senhor, pois os povos ele julga com justiça. Cantai ao Senhor Deus um canto novo, manifestai os seus prodígios entre os povos. Cantai ao Senhor Deus um canto novo, manifestai os seus prodígios entre os povos. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, há diversidade de dons, mas um mesmo é o Espírito. Há diversidade de ministérios, mas um mesmo é o Senhor. Há diferentes atividades, mas um mesmo Deus, que realiza todas as coisas em todos. A cada um é dada a manifestação do Espírito em vista do bem comum. A um é dada pelo Espírito a palavra da sabedoria, a outro a palavra da ciência, segundo o mesmo Espírito, a outro a fé no mesmo Espírito, a outro o dom de curas no mesmo Espírito, a outro o poder de fazer milagres, a outro a profecia, a outro discernimento de espíritos, a outro falar línguas estranhas, a outro interpretação de línguas. Todas essas coisas as realizam um e o mesmo Espírito, que distribui a cada um conforme quer. Palavra do Senhor. Josafá, receba o Evangelho de Cristo, do qual fostes constituído mensageiro. Transforma em fé viva o que lês, ensina aquilo que crês e procura realizar o que ensinas. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São João. Glória ao Senhor. Naquele tempo, houve um casamento em Caná da Galileia. A mãe de Jesus estava presente. Também Jesus e seus discípulos tinham sido convidados para o casamento. Como o vinho veio a faltar, a mãe de Jesus lhe disse: eles não têm mais vinho. Jesus respondeu: mulher, por que dizes isto a mim? Minha hora
ainda não chegou. Sua mãe disse aos que estavam servindo: fazei o que ele vos disser. Estavam 6 talhas de pedra colocadas aí para a purificação que os judeus costumam fazer. Em cada uma delas cabiam mais ou menos 100 litros. Jesus disse aos que estavam servindo: enchei as talhas de água. Encheram-nas até a boca. Jesus disse: agora tirai e levai ao mestre-sala. E eles levaram. O mestre-sala experimentou a água, que se tinha transformado em vinho. Ele não sabia de onde vinha, mas os que estavam servindo sabiam, pois eram eles que tinham tirado a água. O mestre-sala chamou então o noivo e lhe disse: todo mundo serve primeiro o vinho melhor, e quando os convidados já estão embriagados, serve o vinho menos bom. Mas tu guardastes o vinho melhor até agora. Este foi o início dos sinais de Jesus. Ele o realizou em Caná da Galileia e manifestou a sua glória, e seus discípulos creram nele. Palavra da salvação. Glória ao Senhor. Caríssimo Padre Joselino, provincial dos Padres Palotinos, da província de São Paulo, obrigado pelo convite. Nesta saudação ao Senhor, eu saúdo todos os meus irmãos presbíteros aqui presente. Padre Josafá, seja bem-vindo para este convívio que inicia a partir de agora nesta comunidade paroquial, nesta cidade de Arapongas, que acolhe o Senhor neste dia de hoje. A mim me alegra muito, é um momento assim de grande contentamento estar aqui presente. Eu agradeço, né, o convite feito para que presidisse esta celebração eucarística que marca este momento de profunda fé, de profundo amor, de profunda alegria na igreja de Arapongas, na comunidade palotina, momento que marca, né? Esse é o momento da história desta paróquia que vai permanecer para sempre na vida desta comunidade paroquial, a posse do seu novo pároco. Que Deus seja louvado e glorificado por todo o que está acontecendo. A palavra de Deus que nós ouvimos, a primeira leitura, o profeta Isaías, São Paulo escrevendo aos Coríntios, e o Evangelho que acabamos de ouvir. Depois de termos celebrado na semana passada o batismo de Jesus, quando nós tivemos a oportunidade de ouvir a voz que vem do céu, a voz que vem do alto: este é o meu filho, nele eu coloco toda a minha alegria, escutai-o. Hoje nós começamos a nossa caminhada com Jesus, seu ensinamento, seus milagres, seu convite a participarmos como colaboradores da proposta do Reino de Deus. Nós vimos na primeira leitura o profeta Isaías, que apresenta Israel. Israel, que foi infiel, afastou-se da aliança com Deus, buscou vantagens materiais. Deus não aniquilou o seu amor por Israel
apesar da sua infidelidade. Não descansarei, não repousarei, enquanto não brilhar como uma tocha a salvação para Israel. Israel está consciente de que o afastamento de Deus, a infidelidade, a busca das vantagens materiais exige transformação, porque quando nos afastamos de Deus, um projeto de vida plena, ele é substituído por um projeto de violência e de morte. Israel viveu esta experiência da sua fragilidade no afastamento de Deus. Fragilizado, caiu na mão dos estrangeiros, tornou-se cativo, foi levado para o cativeiro. Israel toma consciência e aceita a proposta de Deus, muda de nome, transforma-se, renova-se. É o processo de conversão. Não serás chamada mais abandonada. Um novo nome te será dado, um recomeço. Aqui está a maravilha do amor de Deus, de possibilitar o recomeço, recomeçar, transformar, porque Deus não aniquila o seu amor diante da infidelidade dos homens. Ama sempre, é um amor sempre fiel, para sempre. O Evangelho, nós temos a cena da transformação, da mudança para melhor. Do vinho menos bom para o vinho melhor, da água para o vinho. O cenário do Evangelho é Caná da Galileia. Um casamento, uma festa típica familiar, onde convidados, amigos, a parentela, os próximos se fazem presente. Nesta festa tem uma situação de carência, de necessidade, uma ameaça. A festa pode acabar. Maria está presente na festa, Jesus está presente, participa da festa. A presença de Maria na festa em Caná não parece ser uma presença de uma simples convidada, uma estranha, uma amiga, sem intimidade com a família. Parece Maria ser uma convidada especial. Ela tem intimidade, ela circula pelos ambientes da casa, tem intimidade com a família, é desenvolta, entra em todos os ambientes. Por isso ela percebe que as talhas estão esvaziando, estão vazias, eles não têm mais vinho. Ela percebe o esvaziamento, ela percebe o que pode ameaçar e acabar aquela festa. E aqui Maria justifica o título de primeira discípula. Ela dá o tom do discipulado. Ela preocupa e ela não manda buscar, comprar, recorrer lá fora para resolver o problema. Ela não manda buscar vinho na esquina, no mercado. Ela aponta para Jesus. Ela dá o tom do discipulado. Indica Jesus. Fazei o que ele vos disser. Este é o meu filho, nele eu coloco toda a minha alegria. Escutai-o,
fazei o que ele vos disser. É o que ele orientar, é o que ele vai ensinar, é o que ele determinar para nós, sua palavra, seu ensinamento, sua orientação. Hoje nós temos, no mundo que cultua a liberdade, nós temos uma forte tendência a inverter esse comando. Nós queremos, tendemos muitas vezes a querer um Deus, a adorar um Deus que faça a nossa vontade, que realize os nossos desejos, que venha ao nosso encontro para fazer tudo o que nós queremos. Um Deus que nos respeita, nós nos distanciamos do comando de Maria: fazei o que ele vos disser. É a palavra dele que vai transformar, vai salvar a festa, vai suprir a carência do momento. Jesus oferece o vinho melhor. Jesus garante a festa. Enchei as talhas. Garante a festa. Oferece o vinho melhor. Esse fato que acontece, narrado no Evangelho de hoje, lá em Caná, na Galileia, acontece em todo casamento. As núpcias de Caná, o acontecido ali, acontece em todo casamento. Começa com alegria, com entusiasmo, com muito vinho, muita alegria, muito encanto. Com o passar das horas, dos dias, dos meses, dos anos, o vinho vai sendo consumido. O vinho, o encanto dos primeiros tempos, vai sendo consumido. A rotina consome os encantos e o vinho começa a faltar. E é natural. Nosso amor por ser humano, nossos afetos por serem humanos, é sempre limitado, é recessivo, tende a consumir-se, a exaurir, pode faltar. Eles não têm mais vinho. Quando o vinho acaba, quando apaga o fogo do afeto, quando apaga o encanto do amor, do respeito, do diálogo, quando as jarras esvaziam-se, quando percebe-se que não tem mais vinho, não sobra mais nada para oferecer aos convidados. O afeto, o amor esvaziado, o diálogo, perdão esvaziado dentro de casa, com as talhas vazias, não sobra mais nada para os convidados. Os filhos são os convidados para a festa do casamento. Maria não recomendou que buscassem fora o vinho. Maria indicou Jesus. Hoje, a solução é imediata. Vamos buscar fora. Os filhos buscam fora o afeto que secou dentro de casa. O amor, o respeito e o diálogo que desapareceu. Os esposos, marido e mulher,
buscam afetos fora dos muros da casa. A festa acaba, não tem mais alegria. Nos perguntamos, lá em Caná teve remédio. Hoje, no século 21, 2019, tem remédio? Tem. Tem remédio, sim. É só usar o mesmo remédio usado nas bodas, nas núpcias de Caná. Convidar Jesus. Convidar Jesus para a festa. Lá Jesus estava presente. Você pode recorrer a Ele naquele momento. Se Jesus estiver presente, sobretudo se estiver presente em todos os momentos, se poderá recorrer a Ele. Se poderá recorrer a Ele em todos os momentos. Se for de casa, se Maria for de casa, for da parentela, fizer parte da intimidade da família, se Maria e Jesus tiverem espaços para circular dentro de todos os ambientes da nossa casa, da festa da família, melhor ainda, se poderá recorrer em todas as situações, em todos os momentos, quando as talhas começarem a esvaziar-se. Com a presença de Jesus, Ele fará brotar, tenham certeza, um vinho melhor. Não do nada, mas da água, no que estiver à disposição, do que for colocado à disposição de Jesus, Ele transforma. Ele dá uma nova identidade, um novo nome. Não serás chamada mais abandonada. Certamente um amor e um afeto recuperado com a presença de Jesus, menos efervescente que aquele da juventude, mas muito melhor, como o vinho vindo da água transformada por Jesus. Renovação das promessas sacerdotais. Neste momento, o padre Josafá será interrogado publicamente para manifestar sua disposição de cooperar com a diocese, trabalhando em comunhão com ela e cuidando com zelo da paróquia que lhe está sendo entregue. Caríssimo padre Josafá, diante do povo que será entregue aos teus cuidados, renova o propósito que prometestes na tua ordenação. Quer desempenhar sempre o teu encargo como fiel cooperador da ordem episcopal, apacentando o rebanho do Senhor sob a direção do Espírito Santo? Quero. Quer celebrar com devoção e fidelidade os mistérios de Cristo para o louvor e glória de Deus e santificação do povo cristão, segundo a tradição da Igreja? Quero. Quero unir-te cada vez mais ao Cristo, sumo sacerdote, que se entregou ao Pai por nós, e ser com Ele consagrado a Deus para a salvação dos homens? Quero. Quero, com dignidade e sabedoria, desempenhar o ministério da Palavra, proclamando o Evangelho e ensinando a fé católica? Quero, com a graça de Deus. Promete respeito e obediência ao bispo desta diocese? Prometo. Deus, que te inspirou esse bom propósito, lhes conduza sempre mais à perfeição. Amém. Agora, neste momento,
nós iremos receber alguns símbolos que nos apresentam e desempenharão a missão do Padre Josafá aqui em nossa comunidade. Quanto amor existe nesse altar, tanta vida para celebrar. As mãos e um coração, em cada detalhe veio preparar. Flores para enfeitar, velas para iluminar, tudo enfim, pra celebrar. O amor maior chegou assim. Jesus preside a comunidade, o bispo preside toda a diocese e o pároco, em nome de Jesus, preside a comunidade paroquial. A sede da presidência, a cátedra, é entregue ao nosso padre, de onde ele nos ensinará e nos conduzirá. Padre Josafá recebe a sede presidencial em nome de Cristo e da Igreja, e presida com alegria e dedicação esta porção do povo de Deus que hoje lhes é entregue. Vamos aplaudir. Entrega das chaves da igreja. O nosso padre recebe as chaves da igreja, casa de Deus e nossa, para que tome consciência do cuidado que deverá ter com este templo material, símbolo da igreja viva que deverão edificar. Padre Josafá, receba as chaves da igreja e cuide da parte do povo de Deus que lhes é confiada. Desempenhe com verdadeira caridade e contínua alegria a missão de pároco, procurando em tudo agradar a Cristo, bom pastor,
do qual foste constituído ministro. Entrega das chaves do sacrário. A vida dos fiéis é alimentada e sustentada pela Eucaristia. Por isso, o nosso Padre recebe a chave do sacrário. A vida dos fiéis, Padre Josafá, é alimentada e sustentada pela Eucaristia. Por isso, neste momento, o Senhor recebe as chaves do sacrário. Batistério. Entre os ofícios dos padres estão o de administrar o batismo, fazendo das pessoas novos filhos de Deus, renascidos pela graça do Espírito Santo. Padre Josafá recebe os instrumentos para o batismo dos novos filhos de Deus. Cuide para que a vida divina recebida neste sacramento cresça e se desenvolva sempre mais no coração dos fiéis. Sacramento da penitência ou confissão. Uma das muitas tarefas importantes dos padres consiste em administrar o sacramento da penitência. Por meio desse sacramento, realiza-se a reconciliação dos pecadores com Deus. Padre Josafá, receba um instrumento para a administração do sacramento da penitência. Seja zeloso nesse ministério e distribua aos pecadores as riquezas da misericórdia infinita do Senhor. Juramento de fidelidade. O padre Josafá, nosso pároco, fará o juramento da fidelidade, segundo a fórmula aprovada pela Santa Sé. Eu, padre Josafá Souza da Cruz, Saque, ao assumir o ofício de pároco da paróquia Nossa Senhora Aparecida de Arapongas, Diocese de Apucarana, Paraná, prometo conservar sempre a comunhão com a Igreja Católica, que em palavras por mim proferidas, quer em meu procedimento. Com grande diligência e fidelidade, desempenharei os ofícios pelos quais estou ligado em função da Igreja, tanto universal como particular, na qual, conforme as normas do direito, sou chamado a exercer meu ofício. Ao desempenhar meu ofício, que em nome da Igreja me foi conferido, guardarei integralmente o depósito da fé, que com fidelidade transmitirei e explicarei quaisquer doutrinas, portanto, contrárias a este depósito, serão por mim evitadas. Hei de seguir e promover a disciplina comum de toda a Igreja e acatar a observância de todas as leis eclesiásticas, sobretudo aquelas que estão contidas no Código de Direito Canônico. Como cristã obediência, seguirei o que declaram os sagrados pastores como autênticos doutores e mestres da fé, ou o que estabelecem como orientadores da Igreja, e prestarei fielmente auxílio aos bispos diocesanos, a fim de que a ação apostólica a ser exercida em nome e por mandato da Igreja se realize em comunhão com a mesma Igreja. Assim, Deus me ajude
e os santos evangelhos que toco com minhas mãos. Neste momento, agora, após o juramento de fidelidade do Padre Josafá, nós vamos, juntamente com ele e toda a comunidade reunida, apresentar as nossas preces comuns. Pelo Santo Padre, Papa Francisco, para que com a sua presença e palavra conduza por caminhos seguros e rebanho que o bom pastor lhe confiou, rezemos ao Senhor. Por todos os bispos, para que Deus os fortaleça na fé, a fim de que continuem sendo um testemunho vivo de Cristo, rezemos ao Senhor. Pelo Padre Josafá, a fim de que encontre em Jesus e em Maria o caminho da mansidão e humildade para o fiel desempenho da sua missão, rezemos ao Senhor. Por todos nós, aqui presentes, para que depositemos em Cristo todas as nossas fadigas, na certeza de que pelo seu Espírito de amor sejamos vivificados, rezemos ao Senhor. Tudo isso vos pedimos por Cristo nosso Senhor. Amém. Dito seja. Para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Concedei-nos, ó Deus, a graça de participar constantemente da Eucaristia,
pois todas as vezes que celebramos este sacrifício, torna-se presente a nossa redenção por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, nós reconhecemos ser digno da vossa imensa glória, vir em socorro de todos os mortais com a vossa divindade e servir-vos da nossa condição mortal para nos libertar da morte e abrir-nos o caminho da salvação por Cristo Senhor nosso. Por ele os anjos celebram vossa grandeza, os santos proclamam vossa glória, concedei-nos também a nós associar-nos aos seus louvores, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor, Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana, hosana. De vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salve, Jesus, salve, Jesus.
Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu. E enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, São Vicente Palote, nosso pai fundador, Beata Dulce dos Pobres, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós os suplicamos ao Pai que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja enquanto caminha neste mundo, o vosso servo, o Papa Francisco, nosso bispo eleito, Monsenhor Carlos José, também com o administrador desta diocese, Padre João, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Atendei às preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória. Por Cristo, Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por Ele dais ao mundo todo bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo, em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Guiados pelo Espírito de Jesus e iluminados pela sabedoria do Evangelho, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz.
Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Em teu lado aberto encontro.
bebemos deste vinho, o teu sangue nos transforma nesta comunhão de amor. A igreja, tua esposa, te espera com ardor, alimento de eternidade. O teu corpo nessa comunhão, banquete do céu, tu nos atraístes, ó Senhor, eterno bem. Cada vez que comemos deste pão, o teu corpo nos renova nesta comunhão. Cada vez que bebemos deste vinho, o teu sangue nos transforma nesta comunhão de amor. Oremos. Penetrai-nos, ó Deus, com vosso espírito de caridade, para que vivam unidos no vosso amor os que alimentais com o mesmo pão, por Cristo nosso Senhor. Amém. Padre Josafá, meu confrade amigo e irmão no sacerdócio, agradecemos hoje a Deus a graça do chamado ao ministério. Vivemos nossa vida não como funcionários da igreja, mas como servidores. Serviço e amor em nossas vidas devem se transformar em sinônimos. Por chamado de Deus, você foi designado a me substituir no serviço a essa paróquia matriz de Arapongas. Agradeço a Ele e reconheço sua capacidade no trabalho desta paróquia. Você será o quinto pároco em 76 anos de sua existência. Hoje, rogo a Deus por você e seu novo trabalho. Nós bem sabemos o peso de sua responsabilidade ao assumir diante de Deus, do provincial dos padres palotinos, padre Juscelino, e da comunidade, o cargo de pároco do santuário de Nossa Senhora Aparecida, matriz de Arapongas. Temos consciência que a obra não é nossa e que somos mais um servo e estamos para somar, ajudar e servir a igreja e o povo de Deus. Desejo que você seja feliz aí, juntos aos paroquianos, como eu fui. Deus te abençoe e te faça sempre um trabalhador incansável pela causa do reino. São Vicente Palotti, nosso pai e fundador, interceda a Deus por você e seu apostolado. Receba minhas orações e meus cumprimentos fraternalmente. Estas são palavras do nosso ex-superior reitor desse santuário, padre Odair Calesulato, ao padre Josafá. E neste momento foi pedido para que um leigo proferisse algumas palavras ao novo superior reitor desse santuário, e foi dirigido a mim. Foi muito trabalho, rapidamente, para nos organizar. Não preparei nenhuma fala, mas quando chega um novo padre, o que
uma comunidade espera do Padre, um líder espiritual, um líder que nos caminhe os caminhos de Deus, e que o novo Padre espera de nós, comunidade, comprometimento e compromisso. É isso que nós devemos ter, esse diálogo com o nosso novo superior reitor, Padre Josafá. E assim, a comunidade irá apresentar alguns presentes ao Padre Josafá. Nós iremos apresentar uma imagem de Nossa Senhora Aparecida, a nossa padroeira, ela que vai nos consagrando durante todo o ano e nos guiando, e vai guiar o Padre Josafá nesse serviço pastoral. Vai receber das mãos de Santa Teresinha as flores que representa, cada pétala representa cada membro desta comunidade. Ela que é padroeira das missões, e receberá a imagem de São Vicente Palotti, o pai e fundador da obra da União do Apostolado Católico e da Sociedade do Apostolado Católico, os padres irmãos palotinos. Cantemos. Neste momento, podemos nos assentar, o superior provincial dos padres e irmãos palotinos, Padre Juscelino. O padre provincial quer dizer três muito obrigado. Três não, quatro. Primeiro, a Diocese de Apucarana, na pessoa do padre João Osório, por essa colaboração que nós estamos há 75 anos, uma história de vida nessas terras abençoadas por Deus, aqui da Diocese de Apucarana. Padre João, nossa gratidão. Nossa gratidão pelo acolhimento, pelo carinho, pelo afeto fraterno desta colaboração, fruto de muito trabalho, de muito suor. O segundo agradecimento é ao Padre Odair Calesulato, que tanto bem fez para nossa comunidade e saudades deixou, e nós podemos ver também a sua gratidão por tudo aquilo que viveu e passou por aqui. Sei que ele não está aqui presente, mas imagino que esteja nos acompanhando pelos meios de comunicação. Caso esteja ou caso não esteja, me ajude a agradecer. Muito obrigado, Padre Odair. Deus te abençoe, irmão. Que Deus te proteja. Receba a gratidão desse povo que também te ama. Minha gratidão ao meu amigo, irmão, Padre Josafá Souza da Cruz, que tem abraçado comigo uma cruz há bastante tempo e que hoje abraçou com alegria, não uma cruz, mas um serviço à igreja, assumindo esse santuário. Obrigado por teu sim, irmão, e obrigado por teu sim também à nossa comunidade provincial. Deus te abençoe.
Ser provincial é uma bênção e uma graça de Deus, que Deus concede a alguns tontos que ele encontra pela vida. E provincial também às vezes toma algumas decisões que só ele, Deus, sabe o peso e o custo que são. E eu acredito que atrás dessas decisões também tem a vontade de Deus. Aprendi uma coisa com o padre Josafá e com o povo de Rancharia: quando a gente trabalha para Deus, me ajude Rancharia, são precisos 3 alicerces: obediência, obediência e obediência. E obediência custa. Custa fé, custa amor, mas amor de verdade. E eu acredito muito que uma comunidade, uma igreja ou uma família que não reconhece a sua história é como uma árvore que não tem raiz. Os ventos e as tempestades vêm e a árvore pode cair. Nós estamos hoje aqui, alguns com o coração apertado, outros com o coração cheio de esperança, mas acima de tudo nós estamos aqui hoje porque temos fé. Fé em um Deus que foi obediente através do sim do seu filho até a morte, morte de cruz. Nós estamos hoje neste templo construído, erigido a esse Deus, justamente porque aqui existe uma expressão dessa fé. E eu quero então eleger e elevar a Deus uma prece de gratidão por aqueles que construíram a história das nossas comunidades, da nossa igreja. Quero agradecer inicialmente a paciência, a compreensão e a obediência do padre Tiago. Reconheço nele a expressão desta fidelidade, deste amor e desta fé. Obrigado, padre Tiago, pelo teu sim, pela tua vida e pela tua compreensão naquilo que você expressou no dia em que você se prostrou diante do altar. Talvez muitos não compreendam, mas a nossa vida não é compreensível a todos. Só Deus e nós sabemos o que nos custa. Por favor, muito obrigado, padre Tiago. Mas também não tem como não ser grato àqueles que passaram por este chão e construíram a igreja de Arapongas, a igreja de Apucarana. Lembro do padre Carlos, do padre Bernardo, e na pessoa do padre Francisco, quero manifestar em nome da nossa província nossa gratidão a esses homens incansáveis que lutaram, que andaram a cavalo, que cortaram mata adentro para que hoje nós pudéssemos estar aqui. Padre Francisco, muito obrigado. Muito obrigado pelo sim de vocês, pela história de vocês, por tudo aquilo que vocês construíram. Então agora eu convido o nosso novo superior reitor, padre Josafá Souza da Cruz, para proferir algumas palavras à sua nova comunidade. Reverendíssimo padre João Osório, administrador diocesano, reverendíssimo padre provincial Joselino, queridos confrades, amigos, irmãos de presbitério, querido irmão Fernando, religiosas, diáconos permanentes, autoridades presentes e representadas, querido povo de Deus, fé e caridade. Nesta manhã, dia do Senhor, quero neste momento dirigir uma palavra de saudação a todos os presentes nesta celebração do segundo domingo do tempo comum. Agradecendo a meu Senhor e meu Deus pela graça do meu ministério sacerdotal, meu bem mais precioso, o que tenho
de mais valioso em minha vida. Agradeço ao Padre João Osório pela sua presença e disponibilidade em servir a Mãe Igreja, ao meu provincial Padre Joselino pela confiança em mim depositada, ao Padre Odair, juntamente com o Padre Paulo, com o Padre Francisco, pelo serviço prestado a esta comunidade nos últimos anos. Hoje se inicia mais um capítulo da minha história. Eis a minha vida sacerdotal entregue a esta comunidade. Não vim para ser servido, mas sim em configuração com Cristo, o sumo sacerdote, servir a todos de uma forma simples e generosa. E acima de tudo, com amor. Tenho plena consciência e convicção da missão que me é confiada. Confesso que desde o início do meu ministério, sonhava e desejava trabalhar em uma paróquia mariana, pois fui gerado na fé em minha paróquia de origem, que tem como padroeira Nossa Senhora do Bom Conselho, a mãe que nos diz: fazei tudo o que o meu filho vos disser. Este é o evangelho da festa de Nossa Senhora do Bom Conselho. E talvez hoje eu entendo o porquê a minha posse foi transferida para hoje. Algo Deus tem a me dizer com este conselho da mãe. Quero ser um pastor, porém confio plenamente no meu Senhor que me amou, que me conferiu esta graça de estar aqui. Consciente das limitações e dificuldades, conto com a vossa compreensão, com o apoio e correspondência de todos vocês. Pois o leigo, na unidade pastoral, deve integrar-se no corpo vivo da Igreja, tendo um papel de suma relevância na consecução dos trabalhos que as pastorais nos imprimem, pois sem essa participação, as metas não se concretizam. E aqui está o nosso carisma: reanimar a fé, reacender a caridade, formando lideranças. Caros paroquianos, confio em vós, no vigor constante de uma fé de seguimento impregnada na vida da verdade, no nosso amor a Cristo e à Igreja, em comunhão uns com os outros e com Deus, a ponto de sermos capazes de perceber que Deus é a meta. Mas só alcançaremos esta meta quando toda a nossa vida estiver marcada pelo pulsar da caridade e embebida na verdade que Ele é. Busquemos a Deus em tudo e sempre, como nos aconselha o nosso pai Vicente Palotti. Poucos dias, poucas horas nesta terra. Conheço poucos, mas já quero agradecer a esta comunidade pela acolhida, na equipe dos funcionários desta paróquia, nossa equipe de trabalho e serviço, uma equipe que me acolheu com muito carinho e atenção. Finalmente manifesto a minha alegria por estar no meio de vós, como um irmão e um amigo, que vem em nome do Senhor, consagrado à nossa família paroquial, à Nossa Senhora Aparecida, Mãe da Igreja, Estrela da Evangelização, que nos ilumine e conduza no seu maternal amor e nos torne modelos perfeitos de louvor a Deus, de santidade, de espírito missionário e evangelizador. Agradeço a toda a equipe que preparou a liturgia com tanto zelo e carinho.
aos visitantes e amigos que vieram de longe, e aos meus amigos e irmãos na fé de Rancharia. O meu muito obrigado pela presença de vocês. Cumpriram com a missão. Estão me entregando a esta nova comunidade. Agora peço a vocês, voltem para a comunidade e continuem vivendo e convivendo ao lado dos vossos pastores. Leve meu amigo, irmão, camarada, e cuide bem dele, o nosso tesouro para Tiago. Agradeço ao Padre Giovanni também pelo tempo de convivência e de unidade. Aos amigos de Martinópolis, Cambé, o meu muito obrigado pela presença de vocês neste momento especial para a minha vida. Continuarei nesta comunidade, fazendo comunhão com o Padre Francisco, com o Padre Paulo e com os filhos deste santuário. Padre Zelino falava uma coisa importante que eu preciso dizer. Querem me conhecer, se aproximem de mim. Querem me conquistar, viva a vida da paróquia. A nossa paróquia precisa ter uma fisionomia e ser uma família. E na família nós temos dificuldades, na família nós temos alegria, na família nós celebramos, nós choramos, nós caímos, nós levantamos. É preciso fazer desta paróquia uma paróquia família, igreja eclesial, para da igreja eclesial vivenciarmos bem a nossa fé na nossa igreja doméstica. Meus queridos amigos de Rancharia, um beijo na doce alma de cada um de vocês. Deus seja louvado. Posso, tudo posso, Ele que me fortalece. Nada e ninguém no mundo vai me fazer. Vou perseguir.
Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz, glorificai a Deus com vossas vidas. E o mundo de agora é o mesmo de outrora que Vicente Malachi viu. Os homens estão divididos em raças, em credos, em classes e cor. Existe a falta de fé, a falta de vida, de pão e de amor. E o mesmo sonho existe, lutarmos unidos por um mundo melhor. E hoje Palote convida a gente pra mesma missão do Senhor: fazer com que os homens se unam e vivam a fé, a justiça e o amor. E hoje Palote convida a gente pra mesma missão do Senhor: fazer com que os homens se unam e vivam a fé, a justiça e o amor. E hoje Palote convida a gente pra mesma missão do Senhor: fazer com que os homens se unam e vivam a fé, a justiça e o amor.